Essas mãos já foram usadas para batalha, mas agora são ferramentas para paz. Preciso descobrir exatamente quem eu sou. Oh, olha para trás, é o deus do trovão. Eu quero escolher meu caminho, viver o momento. Oh, el Guardiões da Galáxia. Os dias de super-herói acabaram. Espera. Não eu. O que é? Eu tava ouvindo. Papaninha, tô feminina. Ai, meu Deus do céu, qual que é o problema de você, hein? Cai fora daqui. Latula patis. Ei, come back.